Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Tayara Santos de Ciências. Sou uma mulher de pele clara, tenho um cabelo castanho escuro, comprido, um pouquinho abaixo do ombro. Hoje eles estão parcialmente presos. Estou usando um jaleco branco. Aqui atrás de mim tem a logo da Prefeitura Municipal de Feira de Santana e da Secretaria Municipal de Educação. Vamos lá agora iniciar mais uma aula de ciências do sexto ano. Antes de tudo, como vocês já sabem, sejam muito bem-vindos a mais uma das nossas aulas. É um prazer enorme saber que vocês estão aí do outro lado acompanhando, aprendendo junto com a gente, tirando as dúvidas quando chegam na escola para conversar com os professores. Então, muito obrigada por estarem aqui de novo e sejam muito bem-vindos. E na aula de hoje, nós vamos estudar sobre. Eu sei que muitos de vocês já devem ter visto lá no primeiro slide qual é o tema da nossa aula, porque eu sempre coloco. Mas quem não conseguiu ver, vamos descobrir juntos agora. Na aula de hoje, a gente vai falar sobre uma coisa que é chamada de pegada ecológica. E você sabe alguma coisa sobre pegada ecológica? Alguém de vocês já ouviu falar sobre pegada ecológica? Quem souber, pode colocar aqui no chat, tá? Que eu vou voltar aqui para ver o que foi que vocês escreveram. Então, se vocês pesquisarem aí na internet uma definição para pegada ecológica, vocês vão encontrar alguma coisa parecida com essa que eu coloquei aí. Então, pegada ecológica é uma metodologia de contabilidade ambiental que avalia a pressão do consumo das populações humanas. E essa pressão, né, do nosso consumo é expressada em hectares globais, que a gente chama de GHA. E ele permite comparar diferentes padrões de consumo e verificar se estão dentro da capacidade ecológica do planeta, que é o que a gente chama de biocapacidade. Agora, sobre isso, vamos prestar atenção nesse vídeo que eu trouxe aí para vocês, tá? Metálico, eu estava aqui pesquisando para o próximo vídeo e eu não consegui achar. Achar o quê? Minha pegada. O quê? Do que você tá falando? Eu procurei por todas as partes, mas eu não encontrei. A minha pegada ecológica. Acho que você tá confundindo as coisas, Biônica. O que que você acha que é uma pegada ecológica? Aquele meu tênis, feito de fibras naturais, altamente ecológico, biodegradável, tecnológico e tals. Ah, não, Biônica. Isso não é a sua pegada ecológica. Esse é o seu tênis ecologicamente correto. Então, o que é pegada ecológica? A pegada ecológica mede a quantidade de recursos naturais utilizados para sustentar o nosso estilo de vida no planeta. Ela verifica a quantidade de área necessária para produzir o que os seres humanos precisam e para absorver os resíduos gerados. Então, não tem nada a ver com meu tênis perdido. Tem e não tem. Tudo que a gente consome, fabrica, compra, cada escolha interfere na nossa pegada ecológica. Então, quando eu escolho um tênis de fibras naturais, biodegradável, eu colaboro para diminuir a minha pegada? Sim, para diminuir nossa pegada, devemos reavaliar nossos hábitos diários e adotar estilos de vida que ajudem o meio ambiente. Saquei! Tudo que ajude o meio ambiente, tipo consumir menos água e energia. Diminuir a utilização de carros, preferindo sempre meios de transportes públicos, bicicletas e até mesmo uma caminhada. Produzir menos lixo, reaproveitar e reciclar produtos. Isso! Pequenas atitudes diárias podem fazer a diferença. Ai, Metálico, mas eu acho que eu perdi mesmo meu tênis. Vou ter que comprar outro. Procura direitinho, Biônica. Evitar o consumismo, comprando apenas o que realmente é necessário, é uma das primeiras coisas a se fazer para diminuir a pegada ecológica. É verdade, né? Eu vou procurar melhor. Olha, tá ali! Que bagunça! E você aí em casa, já pensou o que pode fazer para diminuir a sua pegada ecológica? Fala pra gente aqui nos comentários. Até a próxima! Aí no vídeo a gente teve uma dimensão melhor do que é essa pegada ecológica, só para a gente fazer uma conexão com aulas anteriores que a gente já teve.
A gente já falou em aulas anteriores que tudo que a gente consome, seja alimento ou sejam outros produtos, vão gerar alguns impactos no meio ambiente. Por quê? Na produção de qualquer coisa, a gente gasta muita água, né? Quer dizer, gasta muita em todos, não. Mas na produção de qualquer produto que a gente utiliza no nosso dia a dia, tem uma água ali embutida. E essa água, que muitas vezes a gente não enxerga nesse processo, a gente chama até de água virtual. Então, isso vai gerar impactos no meio ambiente, seja a água que é retirada para ser utilizada nesse processo, seja os recursos do ambiente que precisam ser retirados nesse processo. E esses impactos não estão relacionados só à retirada, mas também durante, porque a maioria dos produtos que a gente consome, eles passam por alguma industrialização. Então, eles tiram a matéria-prima da natureza, produzem as coisas lá dentro da indústria, e nesse processamento ali da indústria é gasto água, é gasto energia, são gerados resíduos que podem contaminar o meio ambiente. Até esse produto chegar na nossa casa, ele teve um caminho muito longo que ele percorreu, e nesse caminho ele foi gerando impactos, que muitas vezes a gente nem se atenta. Então, a pegada ecológica diz respeito a isso, ao quanto de recursos a gente consome da natureza e se o nosso planeta ele consegue suportar esse tanto de consumo de todas as pessoas que estão ali na Terra. Então, pegada ecológica é isso, diz respeito a isso, quanto você consome do ambiente. E a gente tem essas pegadas ecológicas que são individuais, e tem alguns números que mostram as pegadas ecológicas dos países de uma forma geral, só para a gente conseguir entender. E por que que é importante saber essa pegada ecológica? Justamente para a gente poder fazer alguma coisa para mudar a situação. Se a gente tem uma pegada ecológica muito alta, quer dizer que a gente está consumindo muito recurso, e daqui a pouco o planeta não vai dar conta de fabricar todos esses recursos que a gente precisa. Então, o que é que a gente tem que fazer? Adotar hábitos que sejam mais sustentáveis. Então, a pegada ecológica, como a gente já viu, ela vai medir os impactos dessa ação humana sobre a natureza, analisando a quantidade da área que é necessária para a gente suprir a demanda das pessoas por recursos naturais e para absorção de carbono. Só que essa pegada ecológica não é medida sozinha, isolada. A gente, além da pegada ecológica, na verdade, dentro dela, a gente também tem a pegada de carbono e a pegada hídrica. O que é essa pegada de carbono? Essa pegada de carbono, ela mede os impactos da humanidade sobre o nosso planeta, quantificando os efeitos da utilização de recursos sobre o clima. O que quer dizer isso? A gente já viu também em aulas anteriores que muitas coisas vão gerar gases, que são gases de efeito estufa, como o dióxido de carbono, né, que é o CO2. Esses gases, eles contribuem para o aquecimento global, para as mudanças climáticas. Então, a pegada de carbono diz respeito a isso, a esse tanto de carbono que você libera para a atmosfera ao longo das atividades do seu dia. E tem também a pegada hídrica. A pegada hídrica, ela vai medir os impactos que as atividades humanas causam na hidrosfera, que é o reservatório de água do planeta, monitorando os fluxos de água reais e ocultos. Essa água oculta é a água virtual que eu falei para vocês. É essa água que está embutida nos processos e que muitas vezes a gente não vê. Por exemplo, se eu perguntar para vocês quanto de água foi necessário para fabricar esse mouse aqui, aí vocês vão se perguntar, como assim, Pro? Esse mouse tem água? Tem. Tem água lá da indústria que fabricou. Esse mouse aqui, ele é de plástico. O plástico, ele é derivado do petróleo. Para fazer a extração do petróleo lá, gastou um tanto de água. Nas máquinas que são utilizadas para retirar esse petróleo, na indústria, precisou de água também, em todo o processo. Então, essa água que a gente não enxerga, a gente chama de água virtual. E a pegada hídrica diz respeito a isso, a toda essa água que a gente consome do planeta todos os dias, seja água virtual ou água real, que a gente vê, água que a gente bebe, que a gente usa para tomar banho, para escovar os dentes, para lavar a nossa roupa. Então, isso é a pegada hídrica. Então, para a gente medir a pegada ecológica, a gente precisa saber a nossa pegada de carbono e a nossa pegada hídrica também. Agora, tem um conceito interessante que eu quero que vocês compreendam aí do outro lado, né, que está relacionado com a pegada de carbono. Tem uma coisa que é chamada de créditos de carbono.
Isso foi criado em um acordo entre vários países, lá em 1997, num acordo que ficou conhecido como Protocolo de Kyoto. Kyoto é uma cidade lá do Japão. Muitos países se reuniram lá para discutir sobre essas questões climáticas e ambientais, já em 1997, quando muitos de vocês aí nem sequer existiam, né? Então, esse acordo, ele visa a diminuição dos gases de efeito estufa que podem provocar diversos problemas ambientais que estão relacionados às mudanças climáticas. Então, esses países se reuniram e decidiram fazer esse acordo, que é um pacto para diminuir a emissão desses gases de efeito estufa na atmosfera. E ele surgiu com essa intenção, né, de ser um incentivo à não emissão desses gases poluentes. E como é que funciona essa questão do crédito de carbono? O que é que ele chama de crédito de carbono? Quer dizer o seguinte: a cada uma tonelada de CO2 que não é emitido por aquele país, ele ganha um crédito de carbono. E esse crédito de carbono serve para quê? Ele serve, inclusive, para ser comercializado com outros países, porque nesse acordo eles estipularam, ó, Brasil pode emitir até tantas toneladas de gases de efeito estufa, de CO2 na atmosfera. Estados Unidos pode emitir até tanto, Rússia, Japão. Então, foi determinado um valor máximo para cada país. E a cada tonelada que o país não emitia, ele ganhava um crédito por isso. E o que é que ele pode fazer com esse crédito? Ele pode vender para aqueles países que ultrapassaram. Por exemplo, se os Estados Unidos ultrapassou o limite dele, né, não conseguiu economizar essa não emissão de gases poluentes, ele pode procurar um outro país para comprar aqueles créditos que ele tem. Vamos dizer que o Brasil conseguiu não emitir 5 toneladas. Estou só chutando aqui. E os Estados Unidos, eles justamente ultrapassaram 5 toneladas. O que é que ele vai fazer? Vai entrar em contato com o Brasil e vai comprar esses créditos de carbono dele para que ele não receba nenhuma sanção por isso, não seja penalizado, já que ele extrapolou o limite. Então, isso é bom para o país, que gera uma fonte de renda, né, para aquele país. Mas o principal de tudo, gente, é que a gente tem que incentivar os países. Eles não devem, na verdade, se confiar, se eu ultrapassar aqui um pouquinho, eu posso comprar o crédito de outro país. Não, na verdade, tem que ver isso como uma forma de não emitir, né? Não se confiar que eu posso comprar aquele que eu excedi, mas isso é um incentivo de fato para que ele não emita, para que ele reduza essa pegada de carbono daquele país. Agora eu trouxe essa tabela para vocês verem uma comparação. Essa tabela não, desculpa, esse gráfico. Aqui no gráfico a gente tem aqui está medindo a emissão de a pegada, na verdade, a pegada ecológica e o que a gente chama de biocapacidade, que a gente vai ver daqui a pouquinho o que quer dizer isso, mas eu já adiantei em alguns slides anteriores. E aqui tem 5 países para a gente comparar. Por exemplo, aqui no Brasil, a nossa pegada ecológica, ela fica um pouquinho abaixo de 3, é 2,7 a pegada ecológica do Brasil, né, em hectares globais per capita, por pessoa. Já a nossa biocapacidade, ela é alta. Isso é bom, porque a biocapacidade está relacionada com a capacidade do ambiente de produzir aqueles recursos necessários para a sobrevivência daquela quantidade de pessoas que tem ali. Então, a nossa biocapacidade é alta, a nossa pegada hídrica poderia ser melhor, né? Está aqui em torno de 2,7. Quando a gente olha aqui, ó, para a Rússia tem uma pegada ecológica alta, e tem uma biocapacidade que não é tão alta assim. Vocês estão vendo que está bem próximo aqui, né? Quando a gente vai para a Índia ela não tem uma pegada ecológica tão alta assim, porém a biocapacidade dela é baixa. O ideal é que os países tenham uma biocapacidade alta e uma pegada ecológica baixa. Quando isso acontece ao contrário, quando tem uma pegada ecológica alta e uma biocapacidade baixa, isso é preocupante para aquele país. Quer dizer que ele está consumindo muito mais do que a capacidade que ele tem de repor aqueles recursos na natureza. E isso é preocupante. A mesma coisa serve aqui, ó, para a China. A China tem uma pegada ecológica maior do que a biocapacidade do país. E isso é preocupante.
Quando a gente vai para a média mundial, né, pegando todos os países que existem no nosso planeta, a realidade a média, na verdade, global é que a maioria dos países tem uma pegada ecológica mais alta do que a capacidade que ele tem de repor esses recursos da natureza. Então, isso acende um alerta. A gente pode pensar, então o Brasil está tranquilo, nem tanto assim. Quanto mais a gente puder reduzir essa pegada ecológica, melhor vai ser, porque a gente tem ali uma garantia de que a natureza vai conseguir repor aqueles recursos na mesma medida que a gente está utilizando eles. Então, aqui eu trouxe esse conceito de biocapacidade que eu já adiantei para vocês, que é justamente a habilidade de continuar, a habilidade que o ambiente, o ecossistema tem de continuar a produzir os recursos naturais que são consumidos pela população de um local e também absorver os resíduos gerados pelas pessoas. Isso que é a biocapacidade. Agora, vocês devem estar pensando, será que é fácil realizar esse cálculo da pegada ecológica? Hoje em dia é mais fácil, tem vários aplicativos, vários sites que nos ajudam a calcular a nossa pegada ecológica. Então, eu vou fazer aqui um cálculo rapidinho com vocês, para vocês verem como é que funciona, para vocês entenderem o que é levado em consideração nesse cálculo. O que é levado em consideração? Então, o impacto que é a nossa alimentação, a nossa moradia, os nossos bens, os serviços que a gente utiliza e os transportes que a gente também utiliza tem sobre o nosso planeta. Então, vou abrir aqui a calculadora da pegada ecológica para vocês verem como é que é. Quando vocês clicarem no link que está aqui na descrição, vocês vão chegar a essa tela aqui que está aparecendo agora. Então, o que é que tem aqui? O que é que eles calculam? Então, são seis abas, né? Seis abas de perguntas que eles colocam. A primeira diz respeito à alimentação, a segunda à moradia, bens, serviço, tabaco e transporte. Então, a partir das respostas que vocês derem aqui nas perguntas, eles vão calcular a pegada ecológica de vocês. Essa primeira aqui pergunta sobre a sua dieta, como é que ela é, vegana, vegetariana, onívora ou se a pessoa tem predileção por carne vermelha, né? Predominantemente costuma comer carne vermelha. Na segunda aqui de moradia, vamos ver se ele abre para mostrar para vocês. Ele não vai abrir porque eu tinha que responder a primeira antes de ir para a segunda. Mas são perguntas desse tipo aqui, quantos cômodos tem na sua casa? Aí na terceira aba, que é a de bens, né? Quantos eletrodomésticos você tem, quanto você gasta com eletrodomésticos por ano. Então ele vai fazendo várias perguntas e no final você consegue calcular a sua pegada ecológica. Vai chegar lá um valorzinho e vocês podem comparar com a média do Brasil e também com a média mundial, para ver se vocês estão mais próximos ou mais distantes dela. Visto isso, vamos saber mais sobre todas essas questões aqui, né? Porque o que é que acontece? A pegada ecológica diz muito sobre os nossos hábitos de consumo. A gente vive num regime que a gente chama de capitalista, né? Ele tem funcionado bem, mas tem gente que acredita o seguinte, que não tem como viver nesse regime capitalista e ser sustentável ao mesmo tempo. Mas a gente vai ver aqui algumas coisas sobre isso nesse vídeo que eu trouxe para vocês. Então, presta atenção aí do outro lado. E aí, pessoal, no vídeo de hoje a gente traz uma discussão sobre meio ambiente e desenvolvimento econômico. Será que é possível falar de sustentabilidade no sistema capitalista? Por que tem tanta gente que acha que esses dois conceitos são incompatíveis? Então fica no vídeo que a gente vai conversar sobre bastante coisa, como desenvolvimento sustentável, economia verde, ecocapitalismo e ecossocialismo. E antes de tudo, pessoal, tem o pedido de sempre. Não esquece de curtir o vídeo, comentar o que você achou e se inscrever no nosso canal. Desde 1970, nós, a humanidade, estamos em déficit ecológico com a Terra. Isso significa que desde os anos 70, a demanda da população mundial por recursos naturais é maior do que a capacidade do planeta de renová-los. Em 2017, por exemplo, para sustentar o nosso estilo de vida e consumo somente daquele ano, seria necessário um planeta inteiro e mais 70% de outro.
É por isso que há algum tempo, líderes mundiais, organizações internacionais e movimentos sociais discutem formas de atender às necessidades humanas e ainda assim preservar o meio ambiente, ou seja, formas de desenvolvimento sustentável. Inclusive, essa ideia de que seria necessário harmonizar o desenvolvimento econômico, o desenvolvimento social e a conservação ambiental foi oficialmente abordada em 1972, na Conferência das Nações Unidas sobre o Meio Ambiente. Foi lá a primeira vez que vários países juntaram-se para discutir uma preocupação em comum, a degradação ambiental causada pela produção industrial, especialmente dos países ricos. Bom, de lá para cá, a palavra sustentabilidade se tornou cada vez mais presente na nossa sociedade, tanto pela esfera pública quanto na vida privada. Por exemplo, junto com organizações como a ONU, governos propõem agendas conjuntas para enfrentar as mudanças climáticas, como foi o caso da COP21, realizada em Paris. Além disso, algumas práticas sustentáveis para o cotidiano se tornaram populares, como separar o lixo doméstico, reutilizar embalagens, adotar um consumo consciente, usar menos plástico. Bom, vocês entenderam do que eu estou falando, né? E agora eu te pergunto, será mesmo que é possível preservar o meio ambiente sem comprometer o desenvolvimento econômico? Sendo mais específica, será que é possível preservar o meio ambiente mantendo a mesma lógica de produção atual? Ou seja, no sistema capitalista? Vamos entender esse debate, pensando em uma maneira de implementar os princípios da sustentabilidade no desenvolvimento econômico. Um novo conceito surgiu entre os economistas, a economia verde. A economia verde se coloca como um novo paradigma econômico, no qual a finitude dos recursos naturais, os fatores ambientais, são considerados nas tomadas de decisão sobre as atividades de produção, distribuição e consumo no sistema. E o que isso quer dizer? Basicamente, a economia verde se propõe a mitigar os impactos das atividades econômicas, e isso sem comprometer o crescimento econômico, apenas tornando mais ecoeficiente. Vou explicar. A abordagem da economia verde é uma abordagem econômica neoclássica. Isso significa que entende-se que o aumento do capital físico e humano, ou seja, o nosso desenvolvimento econômico e social, requer muitas vezes a diminuição do capital natural, ou seja, o uso dos recursos naturais. Em resumo, a lógica é, para continuarmos desenvolvendo, precisamos usar os recursos naturais de forma mais eficiente. Precisamos aumentar a eficiência do uso do capital natural. Ainda está confuso? Bom, algumas medidas que entram nessa ideia de economia verde, por exemplo, são impor mais impostos para empresas poluidoras ou mesmo regular um limite de emissão de gases para países como pelo mercado de carbono. De modo geral, então, a economia verde olha para o capital natural, os recursos naturais, e procura uma forma de medir o uso desse recurso e de estabelecer limites, critérios e padrões para esse uso, de uma forma até que seja possível estimar um valor do uso de um recurso específico para que ele seja compensado. Olha só, o caso do imposto, por exemplo, é isso. Entende-se que prejudicar o meio ambiente tem um custo. A esse custo pode ser atribuído um valor econômico, o valor do imposto. Assim, esse dano será internalizado pela empresa, que terá que pagar mais imposto pelo que causou. Assim, a partir de regulações ambientais, política fiscal, novas tecnologias, o esverdeamento da intervenção do governo, a economia verde propõe alinhar a economia mundial com o desenvolvimento sustentável. Parece uma boa alternativa para preservar o meio ambiente sem comprometer o crescimento econômico, né? Bom, mas tem um detalhe. Lembra que eu falei que a economia verde se define como um novo paradigma econômico? Apesar disso, o conceito não apresenta uma alternativa à estrutura capitalista. Ou seja, ele não traz uma ideia anticapitalista. Por isso, a abordagem é vista como uma nova roupagem do capitalismo, uma alternativa eco-capitalista.
E qual o problema disso? Bom, é porque é aí que entram algumas críticas. Vamos entender. O que os críticos da ideia de economia verde afirmam é que a abordagem não está propondo, de fato, uma transição a um modelo de desenvolvimento sustentável. A ideia é, para eles, apenas mais uma ofensiva ideológica e política das grandes corporações para continuar expandindo a acumulação de capital. Basicamente, o que os críticos estão falando é: essa nova ideia de economia verde é apenas uma fachada do mercado para continuar explorando os recursos naturais. E o nome disso é greenwashing. Mas por que eles estão dizendo isso? Olha só, o primeiro argumento é que a economia verde não propõe nenhum limite ao crescimento econômico. E por isso, para eles, não pode ser considerado uma economia sustentável. Afinal, mantém as mesmas bases do sistema capitalista que produz a escassez dos recursos. O segundo argumento é sobre compensações ambientais. Para esse pessoal, a economia verde, por possibilitar que os danos ambientais sejam convertidos em valores econômicos, o que está acontecendo não é sustentabilidade, mas sim apenas o fomento de um novo nicho de mercado, em que a natureza seria como uma mercadoria. Deu para entender, né? A crítica, de modo geral, tem uma premissa: capitalismo sustentável não existe. Bom, mas então qual seria a nossa alternativa agora? Tem quem defenda que, para preservar o meio ambiente, é necessária uma ruptura total com a lógica produtivista. Pelo menos é o que afirmam os ecossocialistas. Mas isso pode ser tema para outro vídeo. Então, o que você acha? Será que capitalismo e sustentabilidade são dois conceitos incompatíveis mesmo? Será que economia verde não é uma boa alternativa para as futuras gerações? Comenta aí a sua opinião. E para quem procura mais conteúdo sobre meio ambiente, corre para assistir nosso vídeo sobre queimadas. Esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Até a próxima semana. Então, aí nesse vídeo a gente conseguiu ver, né, como é que a gente pode conviver de forma mais sustentável sem comprometer o desenvolvimento econômico. Tem todas essas polêmicas em torno dessa questão, mas já fez a gente repensar muitas coisas. E por hoje, nós vamos ficar por aqui. Eu vou morrer de saudade de vocês, mas a gente já tem um encontro marcado na nossa próxima aula. Então, se cuidem e até a próxima aula, pessoal. Tchau, tchau.